Alto, na pequena localidade de Ribeirão Gustavo, Massaranduba, com o propósito de resgatar as tradições trazidas pelos primeiros imigrantes alemães vindos da região de Bruchau, sul da Alemanha, em 1865. Desde a fundação deste grupo, passaram aproximadamente 835 jovens. O grupo Gustopa apresenta-se em várias cidades do estado de Santa Catarina, bem como em muitos estados brasileiros, divulgando assim as tradições do nosso município. Senhoras e senhores, com vocês, Gustopa, Volksstanz de Massaranduba, Santa Catarina. Da Áustria.